Temos que começar. Posso começar novamente. Perpétua, qual foi o vosso primeiro pensamento quando foram anunciados como finalistas? Já estavam à espera? Para ser sinceros, acho que nenhum de nós estava, pois não? Minha mente ficou em branco. Completamente. Eu disse para mim próprio, toma Ruben! Eu estava sempre a dizer que não íamos passar, que eu sou muito pessimista, então depois, pronto. O meu pensamento foi, toma Ruben! Ainda estamos a digerir, é muito cool. Exato, foi incrível. A vossa reação no tosso, ficaram surpreendidos. Sim. Pensam fazer alguma alteração até à final da vossa atuação? Tinham pensado já nisso antes? Não, nós nem sequer tivemos tempo ainda de pensar nisso, na verdade. E há muita coisa a acontecer durante a semana, por isso. É possível que haja umas alterações no nosso look? No look? Talvez. Vamos pensar nisso. Lá na parte da coreografia. Não, na coreografia. Não, olha aí, Ruben. Oh, é para eles ficarem com escrever, não é? Mas estavam coordenados. Eu disse. Ainda não vimos. Mas ainda nós acreditamos. Apesar de sentir, apesar de não ter feito, neste caso, os ensaios todos de som, achas que a tua performance foi prejudicada por isso ou conseguiste superar essa situação e realmente dar a tua melhor performance? Felizmente foi um caso complicado que nenhum de nós estava à espera. Eu tive uma crise da minha doença pulmonar esta semana e de facto é grave e reforçar uma medicação. De repente caiu-nos tudo no chão e pensámos que poderíamos perder esta grande oportunidade de estar no festival, que até agora foi a nossa maior conquista como banda. Reunimos as forças todas. Se eu estou aqui hoje é por causa destes meninos e por causa do nosso manager, que foram impecáveis comigo, sempre. Deram-me tudo o que eu precisava e ajudaram-me sempre. E eu estou muito, muito grata por isso. Sinto que hoje dei tudo aquilo que podia e se dei é precisamente por causa deles. E ainda bem que conseguimos mostrar ao país o que nós fazemos, que era o grande nosso objetivo dos últimos tempos, e estamos muito, muito felizes. Obrigado, e as mulheres? Obrigado. Olá, primeiro que tudo, parabéns aos quatro por terem passado à grande final. A minha questão prende-se principalmente na performance em si, ou seja, como é que vocês estavam a sentir? Estavam mais nervosos, tranquilos? Vamos falar, vamos meter para a vida outra vez. Opa, eu confesso, ainda falando neste tema, eu tive quase sempre. A RTP foi impecável comigo. Deram-me uma sala à parte, insonorizada, para eu conseguir estar a descansar constantemente. Portanto, eu estive quase sempre dentro de uma gruta, a tentar poupar todas as energias possíveis para o grande momento. Portanto, foram tempos complicados, porque foi mesmo de será que eu vou conseguir, e quero muito também fazer isto com os meus colegas, pessoas que eu admiro tanto. E portanto, em termos de nervos, acho que foi o expoente máximo do que podia acontecer. Foi tipo, vamos a isto. E é o que for. Correu bem. Felizmente. Disseram há pouco que o Festival da Canção foi a vossa maior conquista até agora. Só participar, então, passar à final, o que é que representa para vocês? Passou a ser a nossa maior conquista. Sempre. É espetacular, não é? Se isto já tinha sido um grande prémio e todo o calor que nós fomos recebendo de malta, não só da nossa terra, mas também de outros, sentimos sempre muito acarinhados por muita gente. Então este momento de passar à final é ainda a superação de todas estas coisas, ou é acumular para cima todas estas coisas, e é indescritível. Vamos por agora. Amanhã de manhã pensamos melhor. Mas amor, vou passar aqui um tic-tacinho.